Aí, galera, isso aqui é o seguinte. Eu tinha matado uma amiga dela. Nossa, ô papai, você é louco. Hoje eu tinha acordado, né? Mal cedão, do nada. Eu tava com vontade de beber água, né? Aí, do nada, né? Eu fecho meu olho. Um pouco. Não, fecho meu olho, não. Eu de boa um pouquinho na minha cama. Do nada, na hora que eu ouvo um barulho de galo cocoricano, do nada. Do nada já fica de dia. Não, mas só que eu dormi mesmo. É porque eu acordei pra mim tomar um pouco d'água. É sério. Gravando um vídeo pro YouTube.